Olá pessoal, tudo bem? Para você que não é inscrito, se inscreva, deixe seu like e vamos nessa, beleza? Como vocês podem ver, já estou aqui logando na minha conta do Banco Inter, né? Tá? E vou responder a mais um inscrito que é o Alan Melo, galera. Ele fez a seguinte pergunta, faz tutorial é, com... ele fez a, a seguinte sugestão, né? Faz tutorial com Bradesco e Next, Next também, por favor, tá? Por que, que ele fez essa pergunta, galera? Em referente a transferências do Banco Inter, tá? que eu fiz algumas transferências aí do banco Inter para o banco Santander, para o Banco do Brasil, etc. Vou deixar todas aí na descrição aí as que eu fiz até hoje, tá? Então, eu já fiz a do Next também, que ele fez essa pergunta do Next, aí tá também tá aí na descrição, viu, galera? Agora eu vou fazer para o Banco Bradesco, tá? Então, o que que vocês fazem? Tem que ter saldo em conta primeiramente. O que que vocês fazer Logou na conta de vocês aí, vem cá em transferências, tá? Já com, a, com os dados da outra conta já em mãos, tá? Pegou transferência, foi lá em transferência, galera. Vamos digitar o valor. O mínimo para quem não sabe para fazer a transferência do Banco Inter para outro banco é dez reais, tá? Então eu vou transferir apenas 10 aqui. Em é, nome do, do do banco aqui, galera, vocês coloca lá Bradesco, tá? Quando vocês colocar as primeiras iniciais, vai aparecer uma porrada de banco aqui. Com é, o nome, já com as iniciais do, do Banco B já tá. Então, o Bradesco é a segunda aqui, a, abaixo do Banco do Brasil. Logo abaixo do nome do banco, vocês vão colocar agência, conta, nome, CPF, descrição. Não precisa, descrição galera, aqui vocês coloca se quiser tá. Vou explicar daqui a pouco para que, que serve a descrição aqui. Então, vamos lá e a agência tá. Já tô com a, com a agência aqui. A conta, lembrando que a conta, galera, vocês colocam com o dígito, tá? Caso teira dígito, a conta de destino aí. O nome, vocês colocam o nome da pessoa, pessoa completa, tá? Esse nome aqui é da pessoa para quem vocês estão fazendo a transferência. E o CPF também é da pessoa para quem vocês estão fazendo a transferência, tá? Não vou colocar o CPF aqui, não, porque é dados pessoais. Daqui a pouco eu coloco ele. Aqui embaixo, em descrição aqui, vocês colocam o que vocês quiserem ó. Vou escrever que Bradesco, porque é uma transferência que eu estou fazendo para o Bradesco, para me lembrar que, é uma, que, que, que essa transferência que eu estou que eu fazendo para o Bradesco, caso eu queira consultar ela é, daqui a uns dias, tá? Conta corrente, conta é, crédito tem conta, vocês não mexam, tá? Que o, di, que o dinheiro vai sair da conta do, do Banco Inter e para outra. Aqui em conta corrente, caso seja, conta corrente vocês deixam, caso não, vocês clicam aqui e escolhem a conta poupança aqui, tá? Caso o destino do dinheiro seja para uma outra conta poupança. Então, vou dar um pausa aqui, digitar o CPF e clicar em confirmar aqui, tá? Após clicar em confirmar, galera, é, o aplicativo aqui, no caso eu estou fazendo pelo celular, ele vai me dar a opção de, de autenticar a transferência por SMS, e-mail ou senha do cartão. Tá? senha do Mastercard que tá escrito aí para vocês aí essa senha é do cartão de, de do, do banco Inter tá? Seja ele de débito ou crédito. aí galera, tinha que dar um pause aqui rapidinho, já tô de volta. O que que acontece aqui? É, igual estava falando, eu escolho sempre a senha do cartão do cartão do, do banco Inter, tá? Porque se eu escolher SMS e e-mail, eles vão mandar um código por SMS e um outro por e-mail, sendo que os códigos são diferentes, tá? Mas é é, é a mesma coisa. Vocês é, escolham qual que vocês vão querer para confirmar a transferência. Às vezes, eu não gosto de escolher essa opção de SMS e-mail, porque às vezes pode demorar que dá algum problema na, na rede, alguma coisa assim no sistema aí do banco e eles demoram a enviar o código. Vou sempre escolher a senha do cartão aqui, tá? Então vou colocar a senha do cartão que é bem mais rápido, tá, galera? Bem mais simples e mais rápido. Você já confirma na hora o pagamento já. Então vou digitar, vou clicar aqui na senha do cartão. Então digitar a senha do cartão é só confirmar clicar em confirmar e esperar. Então, tá aí. Ó. Sua transferência no valor de 10 foi agendada com sucesso. Por que, que apareceu aqui agendada? Porque hoje é domingo e a transferência só é concretizada no em dias de, de semana normais, normais de segunda a sexta, tá? Caso você fa for fazer uma transferência na sexta-feira, essa transferência só vai cair na outra conta de destino na segunda-feira, tá? Beleza? E caso você faça sábado ou domingo, ela sempre vai cair na segunda também. Igual eu estou fazendo hoje aqui. Por isso que apareceu agendado aqui, tá? Então vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Fique com Deus e fui.